Thank you.
Sí.
窿可以可以吧？我觉得应该可以。我过一分，我等一分，我等。应该去飞行。Vas a ver esa cosa que dijiste.
se ativar, ele não vai funcionar. Pra pegar ela toda, ela fica longe. Aí, tá ativado, ó. Ele já ativa. Mas ele vê a realidade de falar. Entendeu? Aí a gente não aparece, né? Viu? É desativo a oportunidade de falar. Pode tirar assim, tá? Se você tirar mais, por favor. Tá ótimo. Maria ainda está piscando um pouquinho. Coloca o dedo em mim. Chapéu. No chapéu, nosso chapéu.
15 minutes. Thank you.
Thank you.
do livro, esse é louco. Yeah.